Olá pessoal, sou o professor Mário Lima, canal Intermate. Estou trazendo aqui para vocês, o pessoal quer fazer AFA, né, INE, ITA, enfim, escolas militares e mesmo quem gosta de matemática, uma equação bastante interessante. Essa equação, se eu reparar, é uma equação do quarto grau, né? Do quarto grau. E eu não sei o que vai rolar aí, aparecendo termos de terceiro, de segundo, né? Então eu vou tentar resolver essa equação de uma outra maneira. Eu vou tentar trocar a ordem desses fatores. Isso é permitido nessa estrutura algébrica, porque a ordem dos fatores não vai alterar o resultado da multiplicação. Nós temos outras estruturas matemáticas onde isso não pode ser feito. Por exemplo, matrizes. Né? Matrizes eu não posso fazer isso. Ora, se nós multiplicarmos aqui esses dois binômios, isso vai dar x ao quadrado menos 9x mais 8. E aqui isso vai ficar x2 menos 6x mais 8 igual a 10x ao quadrado. Tá? Como eu estou percebendo, x não pode ser zero, né? Porque se fosse zero, aqui seria 8, aqui 8 e aqui 0. Então ficaria 64 igual a zero. Logo, eu tenho certeza que x é diferente de quem? Diferente de zero. Tá? Então eu vou dividir os dois membros dessa equação por x2. O que equivale a dividir esse primeiro trinômio por x e esse segundo trinômio por x? Estou dividindo por x ao quadrado, na verdade. Tá? X ao quadrado está sendo utilizado. Na hora que eu divido isso aqui por x, eu vou ter x menos 9 mais 8 sobre x. E na hora que eu divido isso aqui por x, eu vou ter x menos 6 mais 8 sobre x igual a 10. X2, eu simplifico x2. E agora eu vou fazer uma mudança de variável aqui. Eu vou chamar esse x menos 9 mais 8 sobre x. Eu vou chamar esse de y. E aí o outro fator, x menos 6 mais 8 sobre x, passa a ser y mais 3. Tá? Porque se eu somar mais 3 aqui, eu obtenho menos 6. Todo mundo enxergou aí a passagem? Todo mundo viu? Pois é. E aí a minha equação toma um outro formato. Ela passa a ser do tipo y, que multiplica y mais 3, igual a 10. Tá? Isso é y ao quadrado mais 3y menos 10 igual a zero. Isso me fornece até duas raízes. Eu acho que de cabeça a gente consegue, né? Soma 3, produto menos 10, teria que ser menos 5 e 2, né? Menos 5 e 2. Tá? Seriam os valores de y.
Porque esse fatorado vai dar y mais 5, que multiplica y menos 2. Então, uma raiz é menos 5 e a outra é 2. Mas esses são os valores de y. Né? Eu quero, na verdade, os valores de x. Então, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que retornar. Né? Repara, x menos 9 mais 8 sobre x, que é uma equação fracionária, isso vai ser igual a menos 5. Tá? Ou seja, x ao quadrado menos 9x mais 8 igual a menos 5x. E daí eu chego nessa equação aqui. X ao quadrado menos 4x mais 8 igual a zero. Tá? Bom, essa equação, com certeza, ela não oferece raízes reais, né? Porque dá 16 menos 32, discriminante negativo. Então as raízes não são reais. Eu quero resolver essa equação em R, né? Então não são reais. E a outra opção que eu tenho é o x menos 9 mais 8 sobre x ser igual a 2, né? O que vai dar x2 menos 9x mais 8 igual a 2x. Isso me conduz a essa equação de segundo grau aqui. Essa sim, sem problemas, o discriminante vai ser positivo. Hã? Então vamos resolver essa equação de segundo grau. Nosso problema estará encerrado. X é igual a menos B é 11. Mais ou menos raiz quadrada de B2, 121. Menos 4AC, menos 32, sobre 2. Isso vai dar 11. Mais ou menos aqui vai dar 11 menos 2, 9. 89, né? 89. Sobre 2. Hã? Como 89 não tem raiz exata, né? Nós não temos raiz exata. Na verdade, então, nós vamos ter como solução dessa equação dois valores irracionais e conjugados, né? Um é 11 mais raiz de 89 sobre 2. E a outra raiz, 11 menos raiz de 89 sobre 2. Tá? Então tá aí, pessoal. Tipo da questão para quem gosta de ser desafiado. Bom, um abraço, até a próxima. Deixa lá suas críticas, sugestões, comentários.